Fala, gente, aqui é o Brian com mais um vídeo dele. Vocês sabem que quando eu vou fazer vídeo eu sou alegre. Só que agora o canal dele ele caiu assim. O canal. Eu preciso de uma ajuda de vocês. Se inscreve aí, por favor. Aí eu tô triste porque eu não tô perto do meu pai. Porque eu viajei, fui para São Luís. Eu fui para Teresina, fui para praia, eu vi a Estátua da Liberdade, dei de ônibus, dei de Uber. Foi corrido, viu? Passamos 2 horas dentro do ônibus. Na verdade foi 3. Mas desse jeito eu tô triste. Aí eu tô aqui gravando. Doida, coisa caindo ali, doido. Mateus! Vou voltar ali, viu, gente? Vou virar aqui. Vou apertar no freio. O quê? É o cão e o diabo. Que tu quis dizer, não foi? Deixa eu andar nessa daí. Pode. Sei que tu tá com raiva aí, tá passando um momento difícil. Tu Tá pode. me fumando, né? Sim. Sei, tu Não é pra postar vídeo, não, direto.